fonte lá. A fonte luminosa, a fonte luminosa, a fonte luminosa. A fonte luminosa tá, não tá correndo. Vou tomar aqui um pouquinho. Só. Pra cá. Tá, aqui tá meio largado, né, amor? Ó, largado, né? Camelódromo aí na frente, né? Camelódromo aí. Aqui a estação dos trens, será ou não? Não. A rodoviária aqui. Agora vai ficar em frente do sol, mano.